Santo Deus, voltamos a este lugar, viemos a esta casa como o lugar onde temos a correção, todas as advertências da Tua Palavra, nos ajudando a caminhar como aquele grande e glorioso dia da segunda vinda do Senhor Jesus, nesta manhã do primeiro dia da semana. Viemos aqui em honra à ressurreição para conhecer um pouco mais deste caminho do alto. Aceita nossa gratidão. No nome de Jesus Cristo. Amém. E dou-lhes a vida eterna, e nunca hão de perecer, e ninguém as arrebatará da minha mão. Meu Pai, que mas deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão de meu Pai. Eu e o Pai somos um. Podeis assentar. São João, capítulo 10, começando com o verso 28. Estamos estudando a respeito do Filho do Homem, da mensagem à Deidade de Jesus Cristo, começando com o parágrafo 44, o profeta nos ensinou isto, fazendo esta pergunta. Deus, o que ele era. Quando ele estava lá no passado, milhões e milhões de anos atrás, quando ele nem era, apenas como este espaço, já citamos, não havia nada. Um espaço vago, como este espaço aqui, então ele concentrou-se no Logos. E depois veio do Logos descendo para o interior de Cristo. E a gente está vendo? É Deus, simplesmente descendo deste modo. Para a Terra. Então, voltando diretamente para Deus novamente. Não veem vocês o que eu quero dizer? Simplesmente girando, girando, descendo do espaço, da eternidade, rodando juntamente. Descendo para dentro do Logos, do Logos aí para o interior do homem. Então, retornando diretamente de novo, para um propósito para redimir esse homem que havia caído. Tudo isso. Lá, bem atrás. O profeta segue falando do que ele se refere a uma distância de 100 mil anos atrás. Todo o plano que Deus está executando foi feito antecipadamente. Chegou a nossa vez. A era de Laodiceia, é desse modo que ela está e é que ele viu milhões de anos antes que existisse qualquer coisa, céu, terra, enfim, a criação que ele criou. Esse é o Deus que nós cremos, é o originador de tudo. Sem Ele nada do que foi feito se fez isso foi dirigido do pai a jesus que nós o encontramos desta forma quem veio aqui para tratar com o homem caído o próprio deus em forma humana seu nome aqui foi jesus ele é também, Deus o fez, Senhor e Cristo. Estamos estudando estas verdades. Observe isso. Aquele Logos, o Elohim, o homem celeste para redimir o homem terrestre, que ainda não havia nem átomos de nada profeta estava vendo isso de uma distância de 100 milhões de anos. Na mensagem provando a sua palavra, a partir do parágrafo 236, veja o ensino do profeta. Agora lembre-se, não era Jesus. Aquele que conversava com Abraão lá, que podia discernir os pensamentos na mente de Sara atrás dele. Esse não era Jesus. Ele ainda não tinha nascido, mas era um homem era um homem em carne humana. Em carne humana que Abraão chamou de Eloim, o grande Todo-Poderoso mostrando. Prestem atenção aqui neste parágrafo. E Jesus disse, como foi nos dias de Sodoma? Agora, observe bem que quando o filho do homem se revelar, não mais como uma igreja, veja, não mais, a noiva é chamada. Período de tempo, lá dentro daquele longínquo tempo, então hoje, agora, estamos vivendo. E essa é a hora, a noiva é chamada. A noiva é chamada. Nós já estamos com alguns anos e conhecemos esse chamado. Claro, tem sido chegado até nós por via do sétimo anjo. Apocalipse 10, versículo 7. Contudo, estamos lendo o que o profeta viu espiritualmente falando, há 6 milhões de anos lá atrás. Então tudo isso estava lá e está acontecendo. Nós somos parte dessa noiva. Você crê nisso? E essa noiva, a, a noiva. É chamada. Então vamos seguindo. Veja, naquele dia o filho do homem se revelará. É o que aconteceu. É através deste ministério do filho do homem que a noiva é chamada. Nós não estamos afirmando que o Ilhambrana é o filho do homem. Esse tipo de ensino é errado. Ele reprovou isso. Ele reprovou isso. Sou filho de um homem. É diferente que todos nós somos. Então, vai observando. Naquele dia, o filho do homem se revelará. Para quê? Ele pergunta. Para ligar a igreja à cabeça. Unir o casamento da noiva. Lendo isso aqui, vem à mente, à memória, tantas coisas que têm surgido. Ismos para cá, para lá. E eles tomam certas expressões que estão na mensagem. Aquilo que está certo, só porque eles citam, para nós fica errado? Não. Nós devemos saber em que espírito está sendo falado. Não tem nada aqui deixando a gente entender que tem a ver com a ressurreição do irmão Brana primeiro. Até que o irmão Brana ressuscitar primeiro... Tem a base ou não tem? Quem é que vai criar caso com isso? Hoje, com o que conhecemos da mensagem. Boa coisa, tem que haver um primeiro que sai. Se, se o primeiro a é sair da sepultura sejam os primeiros, sejam os sete mensageiros. que se há o sétimo, era. Terão o direito de ter o seu mensageiro ressuscitado primeiro. Então, das outras eras, a mesma coisa. Ah, então, vamos fazer esse ensino, essa crença. Ó, oh, primeiro os sete mensageiros vão aparecer. O é que, re... que é que tem se for? E se não for? Eu não tô... Nós não estamos aqui olhando nisso para ser arrebatado. Eu quero saber qual é o objetivo disso. O que isso traria de aperfeiçoamento, já que nós somos os últimos? Então, se vem primeiro, vem vindo, aí. Eu creio, se não vão vai ressuscitar primeiro, uai. eu creio, é tudo bem, agora eu vou fazer disso uma, uma doutrina, uma coisa que tem famílias que põem até uma cadeira a mais em volta de, da mesa, cada vez que vão tomar na refeição. Uma cadeira a mais, uma pode ressuscitar e sentar aqui. É. São muitas coisas desse tipo que surgem. O que, é que, o que, é que isso faz de melhora para nós nos aproximarmos mais da condição de vida que temos que estar vivendo para a hora do rapto? Estarmos prontos, preparados. Então, essas coisas, tem coisas que são certas. Oh, o chamado do noivo virá diretamente através disto, quando o filho do homem descer e vier em carne humana para unir os dois. Não é o irmão Brana, não tem que ser a pessoa deles, é Jesus. É o Deus feito carne. No Filho de Deus é que vai unir essa noiva a Ele. Quem estamos esperando vir? O Deus infinito ali? Não, o Filho dele, o Filho de Deus, veio como Filho do homem. Agora observe lá, a igreja tem que ser a palavra. Aqui nós precisamos de nos preocupar com a classe de vida. Porque essa é a parte da noiva viva. Ela tem que ser a palavra. Ele é a palavra e os dois se unem. Não tem como haver rapto de quem não esteja vivendo a palavra, porque vai casar-se com a palavra, que é Ele. Ele é o Verbo que se fez carne. Para isso ser feito, o profeta disse: será necessário a manifestação da revelação do Filho do Homem. Então, nós temos, como crentes nesta mensagem, como filhos de Abraão, nós temos que admitir conosco mesmo, se penso eu, que é necessário mesmo a manifestação da revelação do filho do homem. Não um clérigo. Eu não sei, eu. Você está vendo o que quero dizer? Veja, é o Filho do homem, Jesus Cristo, que descerá em carne humana entre nós. Isso ainda não aconteceu. Ele está mostrando que isso virá. Ele descerá em carne humana entre nós. E, Tornará sua palavra tão real que unirá a igreja e ele, como sendo um, a noiva, e então ela irá para o lar, para a ceia das bodas. Esse é o processo ensinado, mostrado pelo profeta, essas são suas palavras. A encontrar ele para a ceia das bodas, ela já está unida, ela já está unida. Veja, vamos para a ceia das bodas, não para as bodas. Encher é, é, encher a carne, se é dito. Toda a carne de poderosos, porque as bodas do Cordeiro chegaram, mas o arrebatamento é ir para a casa, ou melhor, é ir para a ceia das bodas. Essas que são as palavras do profeta, no tocante a esse casamento, como será? Terá que descer. Desceu como filho do homem. O ministério do sétimo anjo trouxe isso. E agora é o Senhor Jesus, o conhecido Filho do Homem, Filho de Deus, em carne, em corpo humano. Não se trata apenas de uma teofania. Seguindo com a mesma mensagem. Quando a palavra aqui, se une com as pessoas e os dois se tornam um. E então o que faz isso então? Manifesta o Filho do Homem novamente. Não os teólogos da igreja, o Filho do Homem. A palavra e a igreja se tornam um. Seja o que for que o filho do homem tenha feito, ele era a palavra. A igreja faz a mesma coisa. Por isso que ele disse que a noiva receberá essa medida e ela já está nas mensagens é uma, uma fé para isto. Na mensagem a palavra de Deus chama para uma total separação da incredulidade. Nesta mensagem, parágrafo 53, o profeta disse: agora observe, Jesus disse que viria outra vez outra vez. Como foi nos dias de Sodoma? Sempre está mostrando a chegada da mensagem deste mensageiro, exatamente nos dias de Sodoma que estamos vivendo. Como foi nos dias de Sodoma? Assim também será na vinda do filho do homem. O profeta não é o filho do homem, mas veio manifestar o ministério do filho do homem. Outra vez o Espírito de Deus viria sobre a mortal carne humana. Está falando do mensageiro. Aquele homem come carne de gado, bebe o leite da vaca, come a manteiga e pão em carne humana. Lá com Abraão ele fez isso. E Abraão disse que ele era Eloim. Ele era Elohim, comeu com ele. Deus manifestado em carne. Jesus prometeu que Deus, antes de sua vinda, seria manifestado em carne humana outra vez. Este é o Espírito Santo. Agora já não é mais um homem ungido, agora é um povo ungido. Você tem que preocupar-se em ter isso. Vem vindo de cem milhões de anos e o profeta segue, vem trazendo a coisa até chegar a nós. Há somente um Deus manifestando a si mesmo. Separando outra vez Ló de Abraão. Parágrafo 62 desta mensagem. Certo dia ele estava ali de pé, depois que ele multiplicou pães para eles e outras coisas, ele disse a ah, não ser que comam. O pão do corpo do filho do homem e bebam o seu sangue, não há vida em vocês. Ensinamento do profeta. Parágrafo 67. Observe o outro grupo, os setenta que ele chamou, certo dia... Ele estava de pé falando com eles e ele disse: O filho do homem subirá os céus de onde ele veio. De onde ele veio? Agora, mas ele era Jesus, começou aqui com Maria, pam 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 e tal. Olha nós já estamos um pouco mais adiantado. Esse negócio que Jesus teve a origem aqui, essa, é, isso ele é existente lá, desde antes da fundação do mundo. Maria não deu nada. Ela simplesmente recebeu um óvulo com os genes de vida de Deus nele e Deus colocou isso lá dentro dela. Sem sensação alguma, ela simplesmente gerou aquilo, aquilo tudo era Deus, fazendo-se carne. Por que, que ele não chamou ela de mãe em nenhuma ocasião? Por que, que um dia chamou ela e o João, e ele disse assim para ele: Eis aí a tua mãe. Chamou Maria de mãe de João. E depois virou para ela e disse: Eis aí o teu filho. Em ocasião nenhuma. Ele não a chamou de mãe. Então não tem nada de Maria passado para ele. Como um humano saindo dela. É, mas cientificamente isso e aquilo. Há um homem que, o primeiro homem que Deus fez, não tinha umbigo. Agora a gente fica suspense, né? Aquele primeiro Adão. Agora, todos os filhos que nascem mesmo de mulher. Vem, se está alimentado pelo cordão umbilical. Esse aí eu não sei explicar e não tenho encontrado explicar. Que jeito que, que o gense de vida de Jesus no ventre de Maria foi alimentado. Bom, o profeta só diz que Deus colocou isso nela e imediatamente ela deu à luz a esse filho. Ah, então não gastou isso? Eu não sei. Vamos ficar lá até onde o profeta deixou. Você concorda assim? Ah, não caímos para isso, hipótese nenhuma. Se estivemos, então saímos para o que é correto. Então você vai observando. Aqui está, é a maneira que o profeta colocou isso claro. Ele disse, as obras você notou isto e agora a igreja vamos aqui certo dia ele estava de pé falando com eles e ele disse o filho do homem subirá aos céus de onde ele veio na mensagem Deus é o seu próprio intérprete no parágrafo 92 Jesus disse e Jesus disse como foi nos dias de Sodoma, assim será na vinda do Filho do Homem. O espírito de Deus viria na terra em forma de seres humanos. Deus manifestado em carne humana. Você vê isto e faria a mesma coisa que Deus fez em carne humana em Sodoma. Lembre-se eles estavam esperando um filho prometido. E logo após isso, o filho prometido veio. Esse foi o último sinal que Sodoma e o grupo de Abraão viu antes do filho prometido chegar. Esse filho prometido é o filho prometido a Abraão através de Sara. Você notou isso? E agora? A igreja espiritual chegou a essa hora. O profeta está mostrando em paralelo essa vinda de Deus à casa de Abraão. E falaram o que falou, prometeram o que prometeu, e agora nós estamos. Conhecendo isso juntos aqui, dentro disso que o profeta, inspirado por Deus, ensinou. Ele disse: Ele foi Elohim manifestado em carne humana, usando roupas humanas, comer, comendo alimento humano um sinal que os últimos dias que Deus aparecerá novamente entre o seu povo em carne humana em carne humana Jesus disse as obras que eu faço vós também as fareis e como foi nos dias de Sodoma assim será na vinda do filho do homem isso não precisa de nenhuma interpretação. Precisa de manifestação. Não é de interpretação. É isso que precisa de manifestação. Você crê nisso? Agora vejam bem. A mensagem, senhores, queríamos ver a Jesus. Parágrafo 71. Lembre-se do último sinal que Abraão viu. E nós, que nascemos do Espírito de Cristo, somos a semente real de Abraão. Jesus prometeu que a semente real de Abraão viria o mesmo sinal que seu pai Abraão viu. Antes que o filho prometido viesse. Agora, através de quem poderíamos ter isso? Se não é pelo sétimo anjo, se não é pela manifestação do ministério do Filho do Homem. Mesma coisa que a Abraão viu. Passou. Não teve nenhum sinal mais. Abraão. Sara tornou-se mãe logo a seguir. Depois desse encontro. Logo a seguir. E Isaac chegou. O último sinal foi Deus manifestado na carne de homem. Ele comeu. Bebeu. Parágrafo 72. Agora uma pessoa me disse. O profeta se referindo a essa pessoa. Irmão Brana, o senhor não crê que esse foi Deus? 73, ele diz: Bem, Abraão disse que foi. Ele o chamou de Elohim. E veja se não foi escrito em, em, com, com S maiúsculo. Veja se no começo original não é o mesmo como foi. No princípio, Deus criou. Elohim, o todo suficiente, o todo suficiente, um corpo. Agora, parágrafo 74 desta mensagem. Deus manifestando-se na sua igreja, entre seu povo. Jesus disse: aqui estava Deus manifestado num homem. Jesus foi isso. Jesus disse: Aqui estava Deus manifestado num homem, Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje e eternamente. A igreja passou por todos os tipos de sinais. Ora, então, quando Deus chocalha o último sinal diante deles, eles olham no ar. Deus tenha misericórdia de nós. Quanto tempo mais de graça temos? Talvez seja mais tarde do que pensamos. Lembre-se da minha primeira citação. As pessoas seguirão pensando que estão sendo salvas, igual a Sodoma. Está desse jeito? Não está. Agora, vamos observar o seguinte: o que é um? Pregador nascido de novo. É um pregador nascido de novo. E não tiver isso, então nós estamos batendo uma lata vazia. Observe aqui na mensagem perguntas e respostas sobre Hebreus. a terceira parte. Parágrafo 79. Veja, em seu corpo, dentro de você, nós temos outra pergunta sobre isto, diretamente, que responderá isto melhor. Então, quando dentro de você há um espírito, outro homem, outro homem, e fora de você há um homem, o seu interior é outro homem. Um homem de, de dentro, que, como disse Paulo nas Suas palavras. O profeta vem e diz: Cada um de nós temos um outro homem interior. Vai prestando atenção. Então o seu interior é o sobrenatural. O seu exterior é o físico, o que enxergamos agora de cada um é físico. E este ser, se você é dirigido pelo Espírito de Deus, você se torna um mensageiro de Deus ou um anjo. Um anjo. Então você vai observando o que seria? O que é um pregador nascido de novo? Um anjo. Um mensageiro de Deus, o anjo de Deus, é a mesmíssima palavra. Não pode separar o mensageiro de Deus ou o anjo de Deus. E quem tem maior autoridade? Um anjo do céu ou um anjo no púlpito? No púlpito. Um anjo no céu ou o do púlpito? Qual dos dois tem maior autoridade? Qual deles tem? O anjo no púlpito. Por quê? Paulo disse: se um anjo do céu vier e pregar a você qualquer outro evangelho. Além do que já vos foi pregado que seja anátema. Paulo é que ensinou que o, o anjo do púlpito tem mais autoridade do que o anjo do céu. Porque ele diz: se descer um do céu, ensinando diferente do que Paulo tinha ensinado, seus apóstolos, ele disse que é para considerar anátema. E quem faz isso aqui embaixo não são os chamados anjos da igreja? também. Tá então o anjo ungido com o Espírito Santo e com a palavra se encontra próximo a Deus. E Isso é correto. No céu sua autoridade. Seguindo, parágrafo 81. Todos os poderes no céu e terra foram dados em minha mão. Ide e eu irei convosco. Tudo que ligares na Terra eu ligarei no Céu. O que desligares na Terra eu desligarei no Céu. Oh, se a grande Santa Igreja pudesse simplesmente reconhecer seu poder para fazer estas coisas, mas há tanta dúvida e temor e vacilação. Querendo saber se isto acontecerá. Poderia isto acontecer? Enquanto isso existir, preste atenção, a igreja nunca poderá se firmar. E quando cada rumor de temor se desvanecer e o Espírito Santo tomar controle completo da igreja, então todos os Temores acabarão, e aquela igreja tem o poder. Ora, eles têm após si tudo que o céu possui essa é a cobertura, o ingrediente da noiva aqui Tem tudo que o céu possui. Eles são embaixadores do trono, absolutamente um embaixador de Cristo tem autoridade. E tudo que Cristo possui pertence àquele embaixador. Pense no sétimo anjo, o que, é que tem? O que, é que isso representa para a noiva? E ele disse: Ide por todo o mundo, vós sereis minhas testemunhas, depois que o Espírito Santo estiver em vós. E o que é uma testemunha? É um embaixador. É para vir e testemunhar algo. Todos os poderes do céu estão exatamente em suas mãos. Oh, Por que nos assentamos e a igreja está estéreo e nos assentamos adormecidos? É porque nós não reconhecemos estas coisas. Estas coisas. Parágrafo 83. Agora, as almas que estavam em prisão, que não se arrependeram, não eram seres angelicais que haviam que, que haviam sido trazidos na forma de anjos. Mas eram os espíritos daqueles seres angelicais que caíram antes da fundação do mundo. Tinha que acontecer, porque antes da fundação do mundo, só Deus sabia. Lá atrás, quando a guerra começou no céu, e Satanás e o dragão lutou, e então o melhor Miguel e o dragão lutaram e Lúcifer e Lúcifer foi expulso com todos os seus filhos todos os anjos que ele havia enganado e aqueles anjos vieram à terra e estavam sujeitos então a se tornarem humanos sujeitos e quando eles o fizeram foi quando os filhos de Deus viram que as filhas dos homens eram belas e as tomaram como esposas. Até ali, dali para trás, Atanas não tinha atuação para denegrir, para imoralizar. Quando houve esse primeiro ato errado, filhos de Deus encontram com as filhas vindo da descendência de Caim, que havia quantos anos eu não sei, que sua multidão multiplicou e veio, vamos dizer, subindo, até que entrou no, no outro estado em que estavam, sete, os descendentes. E encontraram. E o primeiro quadro foi a vida jovem. E olharam, viram as filhas dos homens. Que são os da descendência de Caim, esses filhos de Deus é os da descendência de Sete. E então tomaram para si mulheres. Aí Satanás teve os seus filhos dali para frente. Quantos são hoje, não sei. Mas está tudo nessa linhagem. É um ensinamento. Parágrafo 83, agora as almas que estavam em prisão, que não se arrependeram, não eram seres angelicais, como disse. Vamos, já 83, fomos até quando os filhos de Sete tomaram como esposas filhas vindas de Caim. O verbo tornar não significa se fazer carne, Significa estar em volta do humano e encarnar. E encarnar. Então, eles foram possuídos aí, neste encontro. E saíram. Tudo como se tivesse um de lá e outro de cá. Mas os filhos vieram de suas origens. Pelos seus relacionamentos. Parágrafo 84. Eles são filhos de Deus. Cada homem que é nascido nesta terra é um filho de Deus. Não importa se ele é um pecador ou o que ele seja, ele é um filho de Deus, criado à imagem de Deus, para louvores de Deus. Ele foi criado daquela maneira. Mas Deus no princípio sabia quem o receberia e quem não o receberia. Portanto, ele pôde predestinar. Quem não crê em predestinação é muita cegueira não ver isso na Bíblia. Que pensando que pregar o Evangelho hoje é, é levar as pessoas a nascerem de novo, e agora que o nome vai ser escrito no livro da vida e faz orações inspiradas pelos pecadores que vêm no altar. Manda e ordena a Deus para botar o nome no livro da vida. Se não está lá, ninguém põe. E se está lá, ninguém tira. Quem tira nome de lá é Deus, que alguns nomes ele riscou. Não tem oração que põe nome lá. Não teria que ter uma que pudesse tirar também. Aqui, a igreja fica entre o, o pecador nascido de novo e Deus. Ela, ela tira. É dito que concordarem aqui é concordado no céu. Isso aí é outra área dos que não querem obedecer o que a igreja está obedecendo e pregando. É voltar para o seu lugar de origem, então. Não era, entrou porque foi enganado. Agora, observe isso. Eles são filhos de Deus, cada homem que é nascido na Terra não tem diferença aqui. É filho, porque toda a vida vem de Deus, seja boa ou má, para fazer o que é bom ou fazer o que é mal. Ele podia dizer... Quem seria salvo? Quem não seria salvo? Pois Ele sabia qual pessoa tomaria cada espírito. Observe, isto é muito importante. Observar, Ele sabia qual era a intenção final desde o seu começo. Estamos caminhando com estes ensinos aos poucos para assimilar, assimilar melhor e ter em mente um pouco mais aberta, para quando você continuar lendo, meditando, você pode ir lembrando do que foi ensinado com base nesses parágrafos desta mensagem. Eu espero que menos assim ajuda melhor você a compreender isso. Mas eu quero deixar esses parágrafos aqui, aqueles espíritos que vieram do trono de Deus, e permaneceram diante do trono de Deus e, vi e viveram e bilhões e bilhões e eras do tempo antes do mundo alguma vez começaram na presença de Deus? Acha você que eles não sabem algo a respeito de adoração? E eles descem e entram nos homens e eles adoram a Deus? Absolutamente, eles adoram a Deus e eles têm o conhecimento de Deus e eles são espertos e perspicazes e sempre educados, mas Deus os rejeitou desde o princípio. Pode ser, como foi? Se está nessa linhagem reprovada lá, ninguém põe perguntas e respostas sobre Gênesis, parágrafo 62. O profeta diz: Eu penso que as pessoas hoje estão possuídas com este espírito, ou o espírito, uma parte desses seres angelicais, espíritos, os quais se moveram de Deus, que nunca caíram no princípio e resistiram à mentira do diabo lá no céu, aqueles outros que resistiram lá no céu dois terços da terra está no pecado e mais que isso que dois terços dos anjos foram expulsos e aqueles espíritos de demônio entram nas pessoas habitam em seus corpos vem o que eu quero dizer eles eram demônios que uma vez eles uma vez existiram e entraram nas pessoas e deram a elas uma natureza. Jesus expulsou uma vez sete deles de Maria Madalena. Às são muitos. E nos não, e não observe estes espíritos que estavam em Maria Madalena. Nos nos só pensamos que ela era prostituta. É só isso que se vê. Oh, ela era prostituta. E o orgulho que a soberbia, a soberbia, a jactância, que é um espírito que faz você querer ser mais que os outros, que se faz importante, vulgaridade, que julga só aquilo que vê, Competições, contendas, tudo isso e aqueles espíritos que fazem. Contendas, porfias, inveja, todas essas coisas são desses espíritos contrários. Então é bom que você tenha o Espírito Santo, é o único que dá condição para você resistir isso, não ser dominado por essa coisa. Qualquer coisa, se você é um, um tipo desse. Que é, é, é só contenda, é só porfia, é, é, manifesta inveja e tá, fique sabendo, o profeta está ensinando que esses espíritos aí é que são os autores, e quer seres humanos, para fazer guerra na família, e contra ma marido, contra mu ma mulher, mulher contra o marido, vai, vai levando a ele, se ele pode. Então, é para nos divertir. Competições, contendas, tudo isso e aqueles espíritos, é aqueles espíritos que fazem. Agora vamos concluir aqui e encerrar. Observe: isto são dois tipos de anjos, uns que lutam a favor do reino de Deus e outros que lutam contra o reino de Deus. Por isso que a guerra está aí entre pessoas. De um lado. Aqueles espíritos do outro, os que é de Deus. E agora, que Deus tenha misericórdia, continue tendo de todos nós, e andarmos debaixo desta luz do entardecer e esperarmos por aquela grande hora de sua segunda vinda. Amém. Vamos a este hino. Satisfeito com Cristo, porque Ele minha alma salvou e sobre o um madeiro sofrendo o seu grande amor revelou. Hoje estou satisfeito com Cristo. Confesso por meu salvador. Destruto do seu grande amor, pois sou satisfeito com Cristo e triste tornei-me feliz ouvindo o seu Santo Evangelho e crendo no que ele me diz, pois sou satisfeito.